Mais uma vez aqui no Diamond Mall, fazendo acontecendo com a Flávia Lousada aqui. Essa moça aqui no capítulo marketing é campeã. Bem, expectativa hoje foi maior. Quer chova ou faça sol, Papai Noel vem do telhado. E aqui muita expectativa aqui hoje, né? Foi um projeto bacana. A cada ano se renova, se recicla. E a quantidade de gente não se intimida com chuva, nada. Hoje mesmo chovendo até agora aqui, e lotado aqui de gente, né? Isso mesmo. A gente ficou mais de 20 dias preparando essa festa. É uma festa que a gente tem uma expectativa muito grande nela durante o ano inteiro. E hoje com a chuva a gente até achou que, né? Mas foi um sucesso. Papai Noel chegou de rapel, a gente teve coral do Minas. E daqui a pouco a gente tem uma banda maravilhosa. E aí você, a preparação disso não é mole, né, cara? Não. A gente escolhe a decoração em fevereiro. E na hora que o Papai Noel vai descendo ali, vocês ficam numa expectativa, toda a segurança, obviamente. Sim, mas, sim. Mas e é um momento... emoção também, né? Porque a gente está mexendo com o imaginário das crianças e a memória afetiva dos pais. Então isso é uma coisa que nos emociona muito. Tá. E dentro desse jogo lúdico todinho, dentro desse... dessa expectativa de Natal, também premiações aí, né? Sim, a cada R$500 em compra, o cliente vai ganhar uma lata de trufas Lindt e vai concorrer a um Jeep Compass e uma viagem com acompanhante para Zurich para conhecer a chocolateria da Lindt e ter uma experiência completamente maravilhosa dentro da Lindt. Custo-benefício bacana. Num shopping que é sinônimo de premium, de qualidade, não é isso? Exatamente. Estamos esperando todo mundo aqui. Aí eu aqui, aí. Esse ano nós criamos um Natal inédito para o Diamond Mall, né? Onde a gente vem já fazendo há alguns anos e todos os anos é um tema diferente. Esse ano o tema é fábrica de brinquedos, né? Com detalhes em vermelho, verde, dourado, né? Um pouco de azul para trazer uma alegria para as crianças, né? E o intuito da gente é o quê? É fazer com que as pessoas vejam tem um Natal diferente. E temos uma estrutura, né, que é a fábrica, e com uma árvore a mais de 10 metros de altura sobre essa estrutura da própria fábrica. E dentro da própria fábrica as pessoas possam fazer também suas refeições, né, que é um ambiente aconchegante, né, tanto para as crianças como para os adultos também. Com Jazz and Coffee ao fundo, depois da chegada de Papai Noel, né? Estou aqui com a Lívia. Olívia, já é uma tradição, né? Essa descida de Papai Noel. E o que envolve esse preparativo aqui? É com muito carinho, né? Com toda uma produção. Primeiro, né? Que a gente escolhe a decoração em fevereiro. Então é igual carnaval, assim, termina um, começa outro. E aí a gente faz todo o planejamento para encantar mesmo os clientes. A gente sabe que essa coisa da magia do Natal não pode ser perdida nunca. Então a gente investe para trazer shows, a chegada do Papai Noel e coisas especiais para o nosso cliente nesse período que é o Natal, o período mais importante do ano para o varejo. Então a gente quer assim, que a comunidade da Diamond Mall se una nesse dia para celebrar o ano, a chegada do Natal, e que as crianças tenham essa alegria, que é a magia do acreditar no Papai Noel, no Natal. Isso é muito bom e não pode ser perdido. Acaba-se que é uma grande praia, um grande desfile no dia a dia aqui também, né? A gente fala que é Diamond Mall diariamente, é um shopping que você pode passear, pode fazer compra, pode resolver o dia a dia, você tem supermercado, academia, serviços, então tem um pouquinho de tudo. Tudo de bom, então. Tudo de bom. Parabéns para você. Obrigada. Para toda a sua turma aí. Obrigada. E para os lojistas
e são a razão exatamente da gente estar aqui, né? Parte da festa. Aqui. Salve, parabéns. Obrigada.